A vida ela foi transformada, a vida ela recomeçou. Aquela vida lá era uma, hoje é outra. A dor é minha, ela é intransferível. Não tem como transferir minha dor para você. Ah, você sente muito. Não sente. Se você quiser me dar um abraço, tu dá. Dá um abraço que você vai dar, vai aliviar meu coração. Mas dizer que sente muito, não sente. Só quem passou por uma perda de um filho, entendeu? Pode sentir isso. E mesmo tempo que dói a gente falar, ao mesmo tempo eu sinto que é algo necessário e me dá até um alívio, sabe? Imagine, os Estados Unidos aconteceu em 2003. A Argentina, nossos vizinhos, aconteceu em 2004 e nós não aprendemos. Agora esperou acontecer Santa Maria para ver se a gente vai aprender com isso. Victoria Egan. I'm a full-time nursing student and I am a director of the Station Fire Memorial Foundation in Rhode Island. Bueno, mi nombre es Amelia Ruiz. Soy mamá de Sergio Javier Ruiz que falleció en Cromañón. Tenía 21 años recién cumplido. Soy la mamá de Roberto Alejandro Ruiz, sobreviviente. Y la tía de Carlos Ariel Chapari, sobreviviente. Y tía lejana de Florencia Flores, fallecida en Cromañón. Mi nombre es Osvaldo Contino, yo soy papá, sobreviviente de Cromañón, es mi hija Belkis Contino. Mi nombre es Aida Isabel Rodas, mamá del fallecido Abel Rodolfo González. Mi nombre es Mauro, yo soy sobreviviente de Cromañón, estuve en el incendio y me pudieron sacar. February 20th, 2003, there were several hundred people gathered to watch a concert by the band Great White in a very small club, and the band used pyrotechnics as part of their show. There was flammable soundproofing on the walls that quickly lit fire, and the building burned to the ground in less than 3 minutes, killing 100 patrons and injuring several hundred others. La comunidad no sé, ya se lo habrá pasado, no quieren saber nada, no dicen nada. Cambió totalmente la familia. Yo creo que en Cromañón, el 30 de diciembre de 2004, ahí en ese lugar, además de quedar mi hijo, quedé yo. Soy Nilda Gómez de Benítez, soy la mamá de Mariano Alexis Benítez, masacrado en Cromañón el 30 de diciembre de 2004 en Buenos Aires, Argentina. Y a veces me pongo a pensar en el aroma de mi hijo, en su perfume, de tantas cosas, muchas cosas. Inmediatamente los medios empezaron a llamar a los papás de Cromañón y bueno, en mi caso fue rapidísimo, inmediato me despierto con la noticia. A partir de lo que pasó ese día en Brasil, todos encendimos el televisor porque hablando con mis compañeros, con otras personas, vimos imágenes que decíamos, ¿es Cromañón? No es Cromañón, porque esa calle no es. Y cuando vimos los títulos y veíamos que era Brasil, decíamos, no puede ser, no puede ser, está pasando otra vez. Y bueno, fue terrible porque fue repetir todo. I was shocked to see the news when it happened in Argentina, and even more saddened and shocked when I saw the news of what happened in your beautiful country to the Kiss nightclub
The similarities between the two tragedies were so disturbing. This was something that could easily have been prevented. And knowing what our community has gone through here in the United States over the last 11 and a half years to try to recover from this tragedy, we would have hoped that other communities would have learned from this tragedy so that it wouldn't happen again. Y me empecé a sentir mal, empecé a revivir todo lo mismo, y me empezó a dar por llorar, porque empecé a sentir que nadie hizo nada en su momento con el Cromañón, y en el mundo es como que lo dejaron pasar y se volvió a repetir. Fue tan exacto que fue revivirlo todo. En una palabra, fue una sensación espantosa. El impacto fue revivir todo lo que nosotros vivimos en ese momento, ¿no? Que era realmente volver a escuchar las mismas situaciones, como que las causas de las masacres se repetían. Entonces, de repente yo veía cuando abrían el boquete y tenía como que me había transportado mentalmente, estaba en ese lugar esperando que me entregaran a mi hijo. O sea, entendía que por ese boquete iba a salir Mariano y me lo iban a dar, ¿no? Era está viviendo Kiss, Kiss y Cromañón. Y chico como lo nuestro, que le pasó por arriba, también una cosa como Cromañón. Todos tenemos un sentimiento, estamos involucrados para siempre en tratar de luchar para que esto no vuelva a suceder. I have spent every day for the last 11 years and will spend the rest of my life justifying that second chance. I intend to continue to pay it forward and make sure that this chance that I've been given will be used well. I want to leave this world a better place than how I found it. Y los padres, a partir de estas cosas que vivimos, tan dolorosas y tan atroces, estamos como que tenemos una misión, y es eso de trabajar para ese posible y futuro cambio, que no sé en qué tiempo se da, y no sé si se va a dar, pero la lucha está para que se logre. Si no lo logramos nosotros, que hemos perdido a nuestros hijos, por honrarlos y para que en nombre de ellos no pueda pasar más, en nombre de ellos se cree una ley que modifique algo. Si no lo logramos nosotros, los padres, los familiares y los sobrevivientes, la sociedad sigue mirando para otro lado. Trabajar para que sea justicia, para que no vuelva a pasar. Justicia para nosotros es que no vuelva a pasar y que nadie tenga que volver a pasar lo que, por lo menos lo que pasaron las mamás y lo que pasamos nosotros. Salir vivos de ahí adentro y ver que todavía se sigue repitiendo es muy triste. Es muy triste, se vuelve a repetir, que no se aprenda, que no podamos lograr transmitir estas tragedias que quisiéramos que nunca más se vuelvan a suceder. Repetir. Luchar para que la vida siga siendo vida, no muerte. Para que las puertas de los boliches estén bien seguras. Nosotros lo que hacemos es tratar de entablar una relación para poder ayudarlos a ellos, como mostrarle el camino que nosotros hicimos acá para poder obtener un poco de justicia. Apoyamos a todos los que estén trabajando ya en Brasil. Y desde acá lo apoyamos a ellos para que puedan tener esa lucha como nosotros la tuvimos. Pedido de justicia. I have found that many families and survivors have learned to appreciate the little things in life much more. We value our families and friends and
relationships more than we may have 11 years ago. The survivors are moving on. We share in new marriages and new children and grandchildren. And we've become a very close-knit community of friends that are more like family. And that includes the family members that have lost a loved one. We have stayed very connected, and I think these connections will last a lifetime. Si uno no honra la vida de ellos, no busca la manera de encontrar un cambio, esa muerte absurda también va a ser una muerte en vano. Y pensar que te mataron un hijo para nada, que te lo arrancaron de tus brazos para nada, para que no haya cambio, para que todo siga igual, para que todo el mundo siga bailando, saltando, uno no lo puede admitir. Entonces la lucha es esa. La lucha es para que los chicos que se fueron tengan, digamos, saber que no murieron en vano. Y cuando ellos se fueron, sus padres, sus familiares, los sobrevivientes lucharon para cambiar eso que provocó la muerte de ellos. I have come to know through social media Paulo Carvalho and Adibal Ferrara through the Brazil tragedy. Both of them reached out to me because I've been doing similar charitable work as Adibal is trying to accomplish in Brazil. I have been working with the families and survivors here in the United States for 11 years. Our paths are very similar. And when Adibal came to the United States in October to attend the World Burn Conference, we were able to meet. And although we may not have understood each other because of the language barrier, we understood each other of the heart. Meu nome é Adibal Alves Ferreira, eu sou empresário. Acumulo hoje a função de presidente da Associação dos Familiares de Vítimas e Sobreviventes da Tragédia de Santa Maria, a VTSM. Eu sou a Marília Torres Ribeiro, sou prima irmã da Flávia Maria, uma das vítimas da tragédia. Sou estudante de terapia ocupacional do Centro Universitário Franciscano e faço parte do movimento Santa Maria do Luto à Luta e da ONG Para Sempre Cinderelas. Meu nome é Karina Correia, eu sou auxiliar em nutrição em um hospital aqui da cidade. E sou uma das idealizadoras do movimento Mães de Janeiro. Eu tive a Tanise muito nova. Eu gosto de falar, é a parte que mais gosto de falar, assim. Então a gente era muito próximo. A gente era muito próximo, tipo. A gente gostava das mesmas músicas, a gente tinha as mesmas coisas, a gente, né? Era muito próximo e muito amiga. A minha filha era uma pequena empresária, né? Ela tinha uma pequena empresa no ramo da construção civil. E eu era que fazia as obras para ela, tocava esse serviço de obra, né? A minha amizade com a Kelly começou desde o jardim. Depois a gente nunca mais se falou, depois de grande. Ah, passou quantos anos? Uns, sei lá, 16 anos que a gente não se via. Aí a gente fez vestibular juntas, passamos a mesma turma e voltamos a nos falar. Ligiane Henrique da Silva, sou doceira e faço parte da ONG Para Sempre Cinderelas. Flávio José da Silva, prestador de serviço na construção civil e faço parte do movimento Santa Maria do Luto à Luta. Ela tinha uma gana, ela queria, olha, até os 18 eu segurei ela o que eu pude. Depois dos 18, ela, mãe, deixa eu viver, mãe, deixa ser feliz, deixa eu fazer festa. Digo, filho, tu tem que pensar no futuro. Ela, não, mãe, é hoje, é agora. Tem que viver hoje, mãe, amanhã eu não sei o que vai ser. E ela viveu. Meu nome é Sérgio da Silva. Eu sou militar da reserva do Exército, eu sou vice-presidente administrativo, então eu cuido toda da parte administrativa da associação. A gente era pai e filho por uma consequência da vida, que alguém disse que deveria ser pai e filho, mas não era. Era meu irmão, né? Um irmão de corpo, de alma, de sangue. Mano. Nós tivemos, eu e a minha filha, um sábado, daria para você dizer que perfeito. Nós trabalhamos aqui, porque ela era minha gerente aqui na loja. Ela tocava violão.
Seguida, eu escutava assim, olha, eu ligava a batedeira, eu escutava ela tocando o violão lá em cima, eu desligava, ela, ah, mãe, não vale. Liga a batedeira, que senão eu não toco. Meu nome é Kellen Ferreira, eu sou acadêmica do curso de terapia ocupacional na Universidade Federal de Santa Maria. Meu nome é Gabriele Stringari, eu curso terapia ocupacional na Universidade Federal de Santa Maria. A gente passou a tarde inteira juntas, sabe? A gente tomou chimarrão no calçadão. Aí eu acho que ela acordou umas 4:30, 5 horas, e eu vi que ela ficou conversando com a Gabriele, a irmã dela. E dava risada, daí eu fui ver o que que era, ela usando o vestido e desfilando e fazendo cara e boca e brincando. Eu tive 3 oportunidades também de não deixá-la ir. Ela me perguntou, pai, vamos na academia? Ah, filha, tô cansado mesmo, mas até é bom, porque se eu ir na academia eu não vou na boate. Foi a primeira oportunidade que eu tive. Daí ela disse assim, pai, vamos fazer uma coisa diferente hoje, vamos olhar um filme. Aí eu convido as gurias para vir aqui, a gente sai daqui. Eu digo, tá, excelente. Durante o filme ela teve o sono e ela disse, ela lembrou, olhou no relógio, puxa vida, guria, 6:00, e pai, eu tô com sono, vocês querem ir mesmo na boate? Nós olhando o filme, tá ali a segunda chance, era só eu dizer, filha, vamos olhar o outro filme, ela iria me ouvir. Eu trabalhava na boate, fazia já uns 3 meses, e as gurias, elas iam sempre, sabe? E daí eu cheguei na boate, era umas 9:30. Então, quando a gente chegava lá, a gente tinha que arrumar tudo, sabe? Lavar copo, ajeitar as mesas, limpar. E foi a rotina de sempre, sabe? Saímos. Fomos pra boate. Eram mais ou menos 6:30, a hora que a gente chegou na frente da boate. E a fila já tava na esquina ali. E a minha filha disse dentro da caminhonete, gurias, tá lotado. Vocês querem ir mesmo? Ah, queremos sim, se tá lotado é porque tá bom. E sabe, eu poderia novamente a terceira vez ter... Não foi. E não fui, acabei não indo na boate. Não conseguia dormir, fui dormir, era 1:30 da manhã, mais ou menos. Aí a gente entrou na boate e a gente foi direto lá pro fundo, onde o bar que a Gabi tava trabalhando. Outro meu filho mais novo, o Júlio, estava numa festa aqui em Cabobi. E o Augusto foi pra boate e ele tinha que pegar esse meu filho às 3 horas da manhã. Vim de lá da boate, tava com meu carro, e vim pegar o meu filho aqui em Cabobi às 3 horas da manhã. Ele armou alguma coisa com outro, avisou, não, vou sair 3:30. Como a tragédia aconteceu 3:17, foi aquele momento que ocorreu. Eu achei que fosse briga, porque passou umas 500 pessoas na minha frente, eu acho assim, mais ou menos. A gente não tinha o carro para ir lá, porque o carro estava com meu filho lá na boate, lá no estacionamento. Então, vamos levar a cópia da chave do carro, né? Aí nós tivemos que ir aqui no vizinho, aqui na frente, acordei ele e fomos, seguimos. Quando foi 3:50 da manhã, então já dia 27, a amiga dela, da minha filha, ligou para mim e disse, oi tio, a Jennifer tá em casa? Eu digo, não. Bah, mas é 4 horas quase, e ela nunca ficou até essa hora, ficava no máximo até as 3. E, mas tá me ligando por quê? Meu nome é Sérgio Rossi Madruga, sou professor da Universidade Federal de Santa Maria, sou professor adjunto e atuo no Departamento de Ciências Contábeis, no ensino, na pesquisa e na extensão. Meu nome é Helena Maria Rosa da Cruz, sou professora, trabalho em 2 escolas da Rede Municipal de Santa Maria. Sou Delson Mostre da Cruz, motorista. O envolvimento começou na madrugada do dia 27 para o dia 28. Eu tenho 2 filhos, eles não estavam na boate nesta noite, mas o nosso telefone tocou na madrugada, amigos procurando por eles. Daí eu liguei para uma amiga minha que estava numa boate, numa outra boate aqui de Santa Maria. Eu falei, vem aqui agora, porque a Flavinha tá na Kiss junto com as gurias e parece que pegou fogo lá. Eu comecei a ligar o telefone. Depois, vendo na lista, parece que eu liguei em torno de quase 50 vezes para ela, entre eu, a mãe dela, ligando. E daí a Lisiane acordou e disse, ó, o telefone tá tocando. Aí eu desci e parou de tocar. Daí ela disse, traz pra cima, que não teve traz pra cima, porque vai tocar de novo, deve ser importante, senão não teria ligado essa hora. Dali um pouco tocou o telefone. Era a Camila, a tia e a Mirella. Aonde que ela foi?
Se ela me esquecer na boate, Camila, só que eu sei. E nós, eu tô tentando achar as gurias, só que o telefone delas não tá atendendo. Mas não se preocupe, que a gente tá... Tem bastante gente, saiu, então tá um tumulto. Cheguei lá, era um tumulto. Era gente, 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 gente. Nós chegamos ali desesperados, aquele povo, aquele mundo de gente ali. A minha preocupação era só meu filho. Infelizmente, não sei se é um egoísmo, eu só pensava nele, né, no ato, né? E fiquei apertando ali o controle do carro, né? Apertava o controle do carro, apertava e nada do carro, aquilo até que me acalmou, né? Não tá por aqui. Aí quanto mais perto eu fui chegando, daqui a pouco deu, pá, o sinal do alarme do carro lá no canto. Aí ali eu já caí em desespero. Os taxistas estavam recebendo a notícia em primeira mão porque eles estavam ajudando a recolher as pessoas e levar até os hospitais. Um dos guri que foi conosco, ele me viu lá fora e bem na hora tava passando um amigo dele de carro. E foi ele que me colocou dentro do carro e me levou para o hospital. Comecei aí em tudo que era hospital. Que você imaginasse aqui de pronto-socorro e hospital, eu passei. Aí veio o bombeiro e dizia para mim: senhor, o senhor tem que ir nos hospitais, não adianta o senhor ficar aqui. Eu digo, mas ela deve estar ajudando, ela sempre foi prestativa, ela deve estar ajudando alguém. Jéssica, e a Mirella, Jéssica? Tia Mirella tá lá dentro. E eu, tá, e tu viu o José Manuel? O José Manuel tava lá? Também tava, tia. Eu digo, e agora? Era uma sensação tão estranha que eu não estava conseguindo entender a realidade que eu ia ter que presenciar horas depois. Meu nome é Claudemir Pereira, sou jornalista e assessor de comunicação do Hospital de Caridade. Antes das 5, eu recebi um telefonema da assistente social do hospital. Claudemir, tem um monte de gente aqui na frente, tem um monte de feridos aqui dentro, e tu pode vir aqui? Só me diz o que houve. E eu naquele desespero, procurando, quando foi quase 5 horas da manhã, essa minha amiga que estava comigo, ela disse, tu precisa avisar alguém. Eu falei, não, eu não vou, enquanto eu não achar elas, né? Nisso eu já estava indo pro Hospital de Caridade. Comecei a percorrer os hospitais, fui no Hospital de Caridade, era uma cena de guerra, era um horror aquilo. Entrei por dentro, no pronto-socorro, e aí estava o caos. Eu não sei como eu consegui, porque tinha muita gente, e eu consegui entrar no hall de espera ali. Foi sendo colocada uma lista dos identificados, e aí essa lista dos identificados eram dos que estavam feridos e internados. Os que não foram identificados foram lá para o Centro Esportivo Municipal, onde eram levados os corpos. Vamos se dividir e vamos para os hospitais. Aí se dividimos. E nenhum hospital ele estava. Acho que o Caridade na frente, ele era um povo. Médicos, enfermeiros, atendentes, escriturários. Quem era vinculado ao Hospital de Caridade e que eventualmente estava na cidade, porque é janeiro, veio para cá, estando ou não trabalhando, estando ou não na escala. E a partir daquele momento em diante, nós, eu e minha esposa, nos envolvemos com os pais dos amigos que nós perdemos e... Por aí afora, nós passamos o domingo inteiro envolvido com isso. Às vezes eu me pego, passados aí meses e meses da tragédia, lembrando de episódios que naquela ocasião me passaram em branco. Não lembro o nome, não sei. Também não sei se perguntei, acho que não perguntei. Eu perguntei que eu podia ajudá-lo e ele disse assim: tem um colega meu, mora comigo, que estuda aqui e que foi na boate. E os pais dele moram em Uruguaiana. Eles estão vindo para cá. E me ligaram, me telefonaram, pedindo para que eu tentasse descobrir onde ele estava. E aí eu vim para cá. Procuramos na lista de todos os hospitais que estavam comigo, que estavam lá na frente, ele devia ter visto, mas eu acho que ele queria confirmar. E aí eu peguei, olhei, como é o nome dele? Olhamos um por um. Disse, não está nessa lista. E aí o menino olhou para mim, como se ia pedir uma...
que eu resolvesse o problema dele. Olha, eu sei que é uma situação difícil, mas tu não vai ter outro jeito a não ser este que eu estou fazendo contigo. Tu vai dizer que tu olhou todas as listas e o rapaz não está internado. Só existem duas alternativas. Uma é que ele não esteja em lugar nenhum, esteja com a namorada, ou ele está no CDM. Como ele não fez contato, tu vai ter que dizer para eles que eles têm que ir no CDM. Mas como é que eu vou fazer isso? Eu sei que é difícil, mas você não vai ter outro jeito. Caiu para ti dizer isso. Como está caindo para mim dizer isso para ti. Foi o pior dia da minha vida, assim. De eu ter aquela sensação que... Sabe, tu saber, assim, tipo... Era aquela insegurança que tu não sabia se tu ia ver ela de novo, sabe? Fomos para lá, né? Nós dirigimos e conseguimos entrar lá. E lá, periodicamente, de tempo em tempo, saía uma listagem com o nome das pessoas que tinham entrado em óbito. Eles pedindo que os parentes se apresentassem e fossem junto com uma autoridade policial para fazer o reconhecimento. E nada do nome delas. E de tempo em tempo também dava listagem das pessoas que estavam internadas no Hospital da Caridade. E constava o nome das cinco junto. Então aquele horror foi até por volta das 17 horas. Aí dali eu vim em casa, já liguei para a irmã minha que mora lá que é lá do Rio, né? Que eu sou de lá do Rio. E já avisei ela, o Augusto sumiu, não consegui encontrar ele. Ali tocou aquele, ali o mundo se acabou para mim. Perto das 5 da tarde, meu cunhado veio e me disse: irmão, tu tem que ser forte. Fomos lá para fazer o reconhecimento. Daí eu comecei a ficar tonta, assim. Eu disse, acabou aqui, não tinha o que fazer. Já era 6 horas da tarde por aí. E aí os psicólogos ali tentando dar aquele apoio, as pessoas dando água, todo mundo ajudando. Ali eu vi a solidariedade. Naquele momento eu vi a solidariedade. Todo mundo querendo ajudar, todo mundo abraçando e vivenciando aquele momento. Teve gente do hospital que perdeu gente, filhos, colegas nossos que perderam. Mas nós, no hospital, perdemos uma pessoa. Um único funcionário, uma menina de 19, 20 anos, que estava no boate e morreu naquela noite. Ela trabalhava na maternidade. E na sexta-feira seguinte à tragédia, houve na capela do hospital uma missa de sétimo dia. E aí eu vi aquela avó, aquela mãe, pelo menos um irmão, eu não sei mais quanta gente havia da família, os amigos que estavam amparando a mãe e a avó. Terminou a missa, as pessoas estavam se consolando e eu saí para um pátio, porque me dei conta que havia 200 e tantos, naquele dia, uma semana depois, não eram ainda as 242 que acabaram morrendo, mas eram 230 e tantas já mortos que tinham avós. Isso veio na minha cabeça. Tinham avós, tinham irmãos, tinham mães. Eu comecei a multiplicar. Puxa, 230 e tantos, vezes 10, 15, 20, aí eu não aguentei. Naquele sétimo dia teve uma grande passeata na cidade que envolveu próximo de 30 ou 30 mil pessoas a mais. Foi uma solidariedade em massa. Eu só pensei assim, ó. Prometi pra ela. 3 coisas, sabe? Que ia ter justiça, que eu ia cuidar da mãe dela e que nunca isso ia cair no esquecimento, tanto pra ela quanto pras gurias. Eu fiz essa promessa, sabe? A única coisa que eu prometi, eu digo, filha, tu não viveu em vão, tu não morreu em vão. Minha filha saiu e quando eu fui saber, minha filha não ia voltar pra casa. Eu digo, como que minha filha? Cadê minha filha? Foi uma fatalidade, um acidente, como dizem. Não foi. Se a boate não estivesse funcionando, elas não estariam lá. Elas estariam em outro lugar. A nossa dor é a dor atravessada da alma. Não, a gente não consegue ainda. Não é questão de aceitar e de superar. Isso mãe e nem pai nunca vai aceitar, vai superar. Foi passando os dias, chegou o sétimo dia. Então, nessa missa, me deu uma vontade enorme de falar.
Em poucas palavras, eu disse: pais que estão aqui nesse momento, eu sou pai, eu perdi minha filha, assim como vocês. Eu gostaria muito que alguém de nós pudesse fazer, sei lá, algumas reuniões, alguma associação, porque daqui um pouco ninguém vai nos ouvir mais, ninguém vai nos querer falar mais sobre o assunto, vai ficar só nós. E essa realidade não tardou. Mas eu falei espontaneamente, foi do coração. E aquilo passou. Então, nós promovemos uma primeira assembleia em 14 dias após o episódio. Aí nós montamos uma comissão de pais, conforme as orientações que nós recebemos. Daí, dessa comissão de pais, nós começamos a montar as diretorias. Aí, 28 dias após, fizemos uma outra assembleia maior, deu próximo de 700 e poucas pessoas, e já começamos a trabalhar no dia 1º de março, de fato. E de direito, ficou dia 14 de março. Então, começou a associação a partir dali, então, de fato e de direito. A associação desempenha um papel fundamental, no sentido de juntar as pessoas que queiram ser juntadas, né? Porque eu sei de casos em que as pessoas não querem ser juntadas, elas preferiram se isolar. Isso também existe e é humano. Nós somos totalmente apartidários, nós não temos religião, nós não queremos estipular nada, bem pelo contrário, aceitamos todos. Vários pais em um vê o problema do outro e vai se aliviando, vai aliviando o coração, porque cada um tem um problema diferente. Nós podemos falar entre nós do assunto sem que isso seja um tabu. Tentando ajudar outras pessoas, tem um grupo de mãe ali muito fortalecido ali que a gente faz essas ajudas, ou as outras famílias, então a gente se completa. No primeiro momento nós reagimos, fomos procurar justiça, fomos atender socialmente as pessoas que se encontrarem em vulnerabilidade social, e agora nós estamos tentando dar um retorno para a sociedade, dizendo que a associação também sabe que a cidade tem que sobreviver. Mas uma coisa que nós também sabemos e que muitos não sabem é que isso jamais pode ser esquecido. O que nós temos, e esse é natural, uma tentativa de fazer a cidade reviver, o que eu acho que está correto. A cidade não pode morrer junto com a tragédia. Agora, não morrer junto com a tragédia não significa esquecer a tragédia. Começou a se articular para fazer uma caminhada no primeiro mês, que foi um mês de silêncio, que a gente titulou essa caminhada. E quem estava organizando, eu não gosto quando falam que fui eu que criei o movimento. Eu não criei o movimento, foi a nossa dor, foi os outros familiares, tanto que o movimento só teve corpo quando a Karina e o tio Flávio entraram, sabe, e tomaram frente disso. E aí eu sei que a Wanda pegou o microfone, a mãe da Vitória, falou, todo mundo falou. Aí quando eu vejo ele, pega o microfone e fala, eu digo, não acredito. Bom, a partir dali, gente, ele não parou mais. Aí ele mudou, por isso que eu disse. Ah, os jovens foram pra ter mudança. Teve a mudança, mas a mudança começou com nós. A mudança deles foi para nós mudarmos, para os pais e a luta. Foi quando as gurias tiveram a ideia de criar esse movimento. Foi criado o Movimento Santa Maria do Luto à Luta. E a partir dali eu comecei a fazer parte com elas e foi crescendo o movimento, foi aparecendo dia a dia integrantes e dali para cá o movimento se envolveu em várias lutas sociais. E aí a gente começou a ir para a rua, articular com movimento estudantil, com sindicato. E a minha irmã dizia, agora é do luto à luta, agora é do luto à luta, agora é do luto à luta. E aí a gente fez o movimento, Santa Maria do Luto à Luta. Eu acho que essa batalha ainda tem muito ainda pra gente travar, sabe? E desistir não é uma opção pra nós. Ficou uma responsabilidade muito grande pra nós, né? Pra dar continuidade ao que elas deixaram. Eu tô defendendo minha filha como cidadã. Eu vou defender ela como cidadã, eu vou defender ela como mãe.
E é isso que todas nós, das Mães de Janeiro, temos em mente, é isso. E, acima de tudo, é tipo pensando o maior, para que isso não se repita, para que outras mães não venham derramar essas lágrimas que a gente derrama. Um dia uma vai estar não pior que a outra. Daí uma levanta a outra, uma tenta, sabe? Né? Hoje eu não tô bem, eu digo, ah, hoje eu não vou ir pra reunião nenhuma, gente, hoje eu não quero levantar da cama, entendeu? Daí conversa, se conversa ali por telefone, se conversa por Face. Então é assim que a gente tenta. Cada dia do mês a gente faz vigília, aí vai os amigos, os pais das meninas, sempre vai. E quando, e todas as quintas tem da ONG Pra Sempre Cinderelas, que é no caso onde está minha filha incluída. Com as gurias, com a Jumara, com a Andriele, a Mirella e a Vitória, ela, com as gurias, falava, ah, preciso de leite, preciso de mantimentos, de alimentos para levar, vamos numa creche. Fizeram esse trabalho, levaram, tiraram fotos, tem fotos delas. Tudo elas registravam, elas escreviam. Nosso primeiro trabalho filantrópico. Em uma semana, quando aconteceu, na quarta-feira, a Marília veio ali. Tia, porque nós vamos montar camiseta? Porque é assim, ó, tia. É, ONG Para Sempre Cinderelas. De Marília, de onde tu tirou tudo isso? Ela começou a falar. Eu pensei, depois que eu fiz essa promessa pra ela, eu vou deixar ela ficar no esquecimento, eu vou deixar acabar uma história tão bonita que ela vinha construindo, porque eu tô sentindo uma dor pela falta da presença física dela. Não, sabe? Vamos continuar. Era isso que ela queria. A gente vai continuar. Então daí que surgiu essa vontade de criar uma ONG, formalizar essa ONG, né? Aí que nós começamos com esse, o que elas faziam. O que, que a gente faz? Levamos doações de alimentos, de roupas, e uma vez por mês a gente vai e comemora os aniversários. Elas faziam isso antes, então a gente quer pra vida toda. A gente tá dando continuidade pra esse trabalho, é algo que nos aproxima, sabe, delas, assim. É uma sensação de amor. Infelizmente, a gente teve que aprender com a dor, eu vejo dessa forma, tu entende? Algo que elas já faziam, que era delas, assim. Vai chegar uma hora, vai acontecer o quê? A justiça, se vai ser mal feita ou bem feita, nós não vamos poder julgar, não, né? Ela vai passar. Agora, essas pessoas que a gente vai ajudar, isso aí é um legado que dá para ficar para o resto das nossas vidas, né? Pelo menos vai ser lembrado com essas atitudes, né? Então a nossa luta hoje é pelos sobreviventes que ficaram, pelos familiares que ficaram. Ajudando o outro, tudo vale a pena quando tu tem um motivo bom, sabe? Quem esteve no Hospital de Caridade naquele domingo, naquela manhã de domingo, madrugada, manhã de domingo, tem lado. Você fica naturalmente ao lado das vítimas. Não tem como ser, só se você for um insensível. Porque nós conversamos com as pessoas, nós vimos as pessoas, nós percebemos o semblante delas. Cada vez que eu ia ali para frente e dava uma lida em lista nova de pessoas que estavam internadas, nós vimos a angústia das pessoas. Então, se a gente ajuda o sobrevivente, nós não estamos ajudando ele, nós estamos ajudando a nós mesmos, entendeu? Quando você ajuda alguém. Então, a grande legado que a gente pode deixar para esses nossos filhos é ajudar os sobreviventes. Eu e a Kelly, a gente ficou 15 dias em coma. E então, quando eu acordei, assim, tava totalmente fora da casinha. Eu achei que eu tinha feito carnaval, que eu tinha passado mal no carnaval, por isso estava no hospital. Daí teve todo aquele processo da minha irmã me explicar, né? Eu acordei achando que tava aqui em Santa Maria, nem sabe. A hora que o enfermeiro, acho que foi, me disse. Ele perguntou onde tu tá. E eu disse, ah, tô em Santa Maria. Ele disse, não, tu tá em Porto Alegre. Daí eu comecei a lembrar das gurias, né? Todo mundo. Daí eu perguntei, cadê as gurias? E daí a minha irmã pegou, abriu a cortina e disse, ah, é Kelly, tá lá, ó. Aí me mostrou, porque a gente tava no UTI, dava pra se enxergar, sabe? Então ela me chamou, Kelly tá lá, Kelly tá bem. Sei o quê. Eu comecei a perguntar das minhas outras amigas. Eu acordei 15 dias depois, não sabendo que tinham amputado a minha perna. Eu lembro quando me contaram, só a mãe tava junto, eu acho. Não sei se não lembro se foi de manhã ou da tarde. Aí tinha psicóloga, tinha fisioterapeuta junto. A minha primeira reação foi chorar, né? E pensar, minha vida acabou aqui agora. O que, que eu vou fazer? As pessoas olham, né, pras malhas, até pra muleta. A primeira coisa que olham
para a muleta, olhando para minha perna para ver o que aconteceu. Uma senhora parou, me viu eu, porque o meu vem até aqui em cima, né? E aí ela me viu e perguntou: ai, tu é da boate? Tu tava na boate? Eu disse sim. Pois é, aí a Gabi foi se retirando assim para a mulher não perguntar para ela. E aí, mas isso sempre vão perguntar pro resto da vida, se a gente sair assim, porque as marcas vão diminuir um pouco e vão ficar mais a cor da pele, mas sempre a gente vai ser sobrevivente pro resto da vida, sabe? E aí, as pessoas ou nos veem em fotos ou em reportagens, sabe? E eu penso também assim, aí as pessoas param, perguntam e falam: ai, eu torci muito por vocês, eu rezei por vocês. Nós conversamos então com outro sobrevivente sobre o acontecido. Primeiro a gente encontra ele sempre na fisioterapia e na terapia ocupacional, que a gente tem atendimento lá no hospital universitário, na universidade. E a gente combina: ah, vamos pra festa, vamos sair pra comer, essas coisas. A gente sempre reúne. Alguns, né? Que sempre não vão todos, mas alguns mas a gente sempre vai. Mas a gente se aproximou bastante, sim. E a gente compartilha porque a gente passou pela mesma coisa, né? A gente conversa bastante sobre isso. Não deve ser fácil a inversão da lei natural, né? Que um pai perdeu um filho. A dor é minha, ela é intransferível. Não tem como transferir minha dor pra você. Ah, você sente muito. Não sente. Se você quiser me dar um abraço, tu dá. Dá um abraço que você vai dar, vai aliviar meu coração. Mas dizer que sente muito, não sente. Só quem passou por uma perda de um filho, entendeu? Pode sentir isso. Então, a gente respeita os pais que não querem participar. A gente respeita as pessoas que às vezes criticam, que dizem, claro, não vai, nada que você fizer vai voltar. Não vai voltar, a gente sabe, mas se põe no lugar. De tu pensar que tu vai chegar em casa e não tem mais aquela pessoa, é... Se eu te falar quem eu sou hoje em dia, eu sou... uma reconstrução de mim mesma. Eu sou um dia após o outro, sabe? Eu não consegui acreditar naquele momento. Como eu não acredito até hoje? E depois, simplesmente assim... larguei, perdi a vontade de fazer qualquer coisa, tudo lembrava ela, né? Quando nós, a minha filha pequena, eu falo pequena, tem 13 anos, meu bebê, ela é apaixonada pelo Elvis. Daí nós botávamos música do Elvis e a gente costumava dançar, as três, né? E tipo, isso a gente não consegue. Tem coisas que eu acho que o tempo vai indo, né? Eu tenho aquelas, hoje assim, de repente eu tô muito bem, rindo, brincando com meus vizinhos, ou parente, isso e aquilo. E de repente eu já caí naquele choro, porque alguma coisa me lembrou ela. Alguma comida, algum cheiro. Então isso é todo dia, durante várias vezes durante o dia. Esse é o meu luto. Eu até conversei bastante com a psiquiatra. E eu disse: doutor, fique bem claro que eu não me sinto uma pessoa doente. É só que eu perdi vontade de fazer certas coisas que eu fazia, inclusive do trabalho que eu prestava. E não me considero um cara maluco. Ela não sei que o que eu vou lhe falar agora seja uma atitude de um maluco. Que eu tenho aqui na minha sala dois banners da minha filha. Então eu sempre sou o último a me recolher. Porque eu não tenho ela com uma pessoa que morreu. Então eu me encontro aqui fazendo perguntas para ela e tentando adivinhar alguma resposta. Então, eu disse: doutora, a não ser que a senhora me considere um cara louco por isso aí, que não vejo. Então, eu sinto necessidade de fazer isso aí. Se eu não faço, parece que eu não deixei de fazer alguma coisa naquele dia, né? É difícil para nós chegar em casa, assim, chegar em casa e ter aquele vazio, assim, parece que daqui a pouquinho eles vão chegar em casa. Para nós é totalmente um vazio. É difícil de dizer que ela se foi. Porque para mim a impressão é que ela vai chegar a qualquer hora. Eu ainda tô com esse sentimento que ela vai chegar a qualquer hora. Embora inconscientemente eu sei que ela não vai voltar. Nós vamos no cemitério todo sábado ou domingo. Eu não vou, parece que ela não tá lá. Eu não sinto que eu vou ir para levar uma flor para minha filha, porque eu não consigo ainda, não é questão de aceitar. Eu acho que esse vazio que ela deixou. A gente sai, seja onde for que a gente vai, está sempre faltando. Eu sou a Marília que tive que aprender a me virar sozinha.
como diz meu psicólogo, vou ter que aprender a viver com aquela cadeira vazia. É um trabalho diário de tentar se conter, tentar não se emocionar. Mas daí quando eu vejo um marido emocionado, aí é complicado. Que daí a gente... Ele não conversa, ele não se abre, ele não fala. Tanto que quando ele comentou que ele conversa com os banners, eu disse assim, Gabi, a minha filha fica lá em cima, eu digo, vamos, a gente sai e deixa ele pra... Sabe, a gente tem essa hora dele. Bom, eu sempre digo, eu continuo fazendo exatamente as coisas que eles gostavam. Eu, pra mim, tem certas coisas que parece que bloqueou. Escutar a música eu não consigo. As músicas gaúchas eu não toquei mais, que a gente escutava junto. Eu, assim, ó, os meus dias são eu levantar e mais um dia. Aquilo lá que aconteceu dia 27 vai ficar pro resto da nossa vida, né? Tanto marcas físicas e psicológicas, né? Porque a gente, eu acho, tu também, mas eu lembro todo dia que aconteceu. Isso eu nunca vou esquecer. A cidade não é mais a mesma. Ah, não foi comigo? Como que as pessoas conseguem? Acho que a pior coisa de um ser humano, de um homem, de um cidadão, é a omissão. Eu, pra mim, primeiramente, quando eu olhava na TV, mães com a foto dos filhos, eu dizia, ah, que pena, que judiaria, dava pena, desligava a TV, eu seguia a minha vida. Eu nunca me pus no lugar, agora não. E eu uso isso aqui, vou ser bem sincera, eu uso como, tipo, como é que eu vou dizer, uma coisa pra me proteger. Porque eu, no momento que eu tô com a blusa, pra mim, pelo menos, dificilmente alguém fala alguma coisa. Porque quando tu chega num lugar e tu não sabe, falam muitas bobagens. Se o comércio vai mal, a culpa é nossa. E Santa Maria tá parada porque... Santa Maria não cresce. Não tá crescendo porque não estão deixando crescer justamente por causa da tragédia. E nós que estamos... Atrapalhando o crescimento da cidade. E foi muito difícil isso, de eu conviver com o amor que eu tinha pela minha prima, com essa dor, e ainda esse descrédito, tanto de entidades como da sociedade também. É tão feio que eles queriam empurrar a gente mesmo para debaixo do tapete, esconder a gente, não, ó, fica inquieto. Então a gente se sente muito acuado, triste. É, eu sei que não é toda a sociedade que fala isso, não é a sociedade, alguns. O pessoal diz, ó, o que vocês querem batendo nessa tecla se vocês não vão ter os filhos de vocês de volta? Mas nós estamos lutando porque nós temos outros filhos e para os próprios filhos dessas pessoas que falam isso tudo aí, para que não aconteça isso com essas famílias. Então hoje a gente vê essa antipatia, que as pessoas dizem, ah, chega, para com isso, já está demais, vamos viver a vida de novo, vamos continuar a vida. Como eu dizia no princípio, não tem como continuar a vida. A vida ela foi transformada, a vida ela recomeçou. Aquela vida lá era uma, hoje é outra. Eu acordei para a vida depois do dia 27. Tipo, eu acordei e eu vi que meu papel como cidadã, como mãe... é fazer, pôr em prática o que eu sei que é correto. Nesse acontecido aí, ó, a gente tinha uma amizade bem restrita com os pais dos amigos dos nossos filhos. E isso aí fez com que a gente se unisse e formasse uma grande família, que ganhasse uma amizade verdadeira mesmo. Mas só que a gente pagou um preço bastante alto, né? Eu acho que conversando com outros pais também, a gente consegue levar um pouco mais e amenizar um pouco mais a dor, né? Não posso deixar a memória da minha filha cair no esquecimento, não posso deixar que uma tragédia dessas possa ocorrer. Nós não podemos aceitar que 242 pessoas possam se cair no esquecimento. O esquecimento, a sociedade não pode aceitar isso. Eu penso que esse é um tema que não pode ser esquecido. E não pode ser esquecido até para que não se repita. A gente não quer que isso aconteça novamente, não quer que nenhum pai passe o que a gente está passando. E se nós deixarmos cair no esquecimento, vai acontecer de novo. E pode acontecer em Santa Maria, em qualquer cidade. E que entendam esse sofrimento, esse tudo que nós estamos passando, entendam a nossa dor. Porque eu preciso trabalhar, eu tenho meu trabalho, eu tenho meu negócio... E eu preciso
apoiar minha família, eu preciso viver o meu luto, eu preciso estar com meu filho. Me dou limites para mim, entendeu? Porque não adianta eu pensar em fazer tudo, abraçar o mundo de uma vez só, porque eu não vou conseguir. No início, totalmente emotivo, tinham alguns momentos de razão para poder fazer funcionar a associação. Um ano após, a razão parece que equilibrou um pouco mais com a emoção, porque veja bem, eu tenho 4 amigos dos meus filhos diretamente envolvidos que frequentavam a minha casa. Eu não posso igualar o meu sentimento aos dos pais deles. Então o que eu faço é tentar apoiar. E a importância dos movimentos é que para fortalecer as famílias, para não deixar que a sociedade, que isso caia no esquecimento, porque não pode acontecer. Nós, há pouco tempo, tivemos críticas bastante grandes a respeito da barraca da Vigília, que é mantida pela associação na Praça Saldanha Marinho, que até foi sugerida para que fosse retirada dali, porque estava entristecendo e enfeiando a nossa cidade. E aquela barraca ali, ela significa muito para nós. É onde as famílias vão ali para fazer as homenagens e fazer as vigílias em memória dos seus entes queridos, né? Meu nome é Paulo Carvalho, eu sou o pai do Rafael Carvalho, uma das 242 vítimas de Santa Maria. Na minha profissão, eu trabalho com informática há 40 anos. Bom, meu nome é Francisco Pinto, atualmente sou diretor de ensino no Centro de Formação de Condutores. Meu nome é Aline, tenho 30 anos, sou formada em Publicidade e Propaganda, mas trabalho no CFC também como atendente. Meu filho, eu lembrei agora, em um assalto em São Paulo, em que um ladrão apontou arma para mim, meu filho se colocou na minha frente. Como meu filho ia deixar amigo ou amigo lá dentro? Nem sei se ele desmaiou antes, mas ele não deixaria. Isso eu tenho confortável. Ei, meu nome é Cibele Garlete Faco, sou bacharel em Direito, me formei agora no ano passado, em agosto. Sou mãe de uma das vítimas da tragédia, a Luana Faco Ferreira, tinha 19 anos na época. Eu fui trazendo ela comigo, porém a gente acabou se desgrudando depois num certo pedaço, porque nos acabaram nos derrubando no chão, né? Então... ele caiu pra frente e eu caí pra trás na hora, então daí ali que a gente se perdeu. Eu já fui, tirei o carro rapidamente, deixei posicionado em cima na Avenida Rio Branco, e já voltei rapidamente para procurar ela. No que eu voltei, eu já encontrei ela ali fora, deitado, e já peguei ela automaticamente e já levei para o hospital. Nós aqui, em 2 anos e 4 meses, nós não temos um acusado. Um sequer. E não temos, o que mais choca, nenhum pedido mínimo de desculpa. É um absurdo. Todos são inocentes. Todos. 242 jovens. Heróis. Heróis. Muitos voltaram para salvar. Para salvar. Muitos. E morreram depois. E não tem, dentro da justiça do Brasil, uma ideia de fazer justiça a esses jovens.
a esses sobreviventes. Nós sempre fomos um casal muito ativo. A gente saía do serviço, íamos para a academia. A nossa filha fazia aula de natação. Então, a gente sempre tinha coisas a fazer. Estava sempre em, né, em função de alguma coisa. Hoje em dia, passado esses dois anos, em função da saúde, que ficou bem debilitada, a academia é uma coisa que a gente não vai mais, porque eu não consigo fazer. Tem que cuidar dos lugares que a gente vai, não é todo lugar que eu posso ir, né? Eu não posso ir em lugares muito movimentados. Então, eu acho que o nosso relacionamento nesse sentido ele mudou bastante, porque ela era minha parceira, ela fazia tudo comigo. E eu gosto de fazer as coisas, eu não fiquei com medo, não fiquei com receio de fazer certas situações, eu não fiquei com receio de local fechado. Eu não sei por que eu não fiquei com medo de nada dessas situações. A minha filha sempre foi muito grudada com a Aline em si, né? Elas têm um contato maior, então ela chorava bastante. Ah, tô com saudade da minha mãe, tô com... Né? E nós naquela incerteza ainda do que ia acontecer, né? Porque foi uma mudança muito grande que a gente teve, tá tendo ainda na nossa vida, né? Não esperei, não esperava que fosse tanto tempo assim, porque já são 2 anos e pouco que a gente continua lutando com isso, sabe? Ainda me pego colocando um prato a mais, esperando ela ao meio-dia, quando ela voltava do cursinho. E ficou 4 anos fora do Brasil. Os amigos aqui já sabiam como ele era, sempre foi assim, alegre, tudo mais honesto. Bom, tudo mais honesto. Assim como meu pai sempre foi muito honesto. Como que eu posso não fazer algo para que esse menino, jovem ainda, não, a sua morte não tenha valido a pena alguma coisa para o futuro de outros? E eu me sinto na obrigação de dar alguma coisa para ele. Que dele, e não só dele, mas de todos que estavam ali, alguma coisa sirva para o futuro. Que sirva para outras pessoas. Nesses dois anos e quatro meses agora, o que a gente sente muita falta é da justiça, a falta da paz do que aconteceu. A associação ela foi criada num momento assim, muito de crise, né? Muito de sentimentos, de vários sentimentos juntos aflorados. Nesses 2 anos tivemos muitas viagens, muitos congressos, muitas reuniões. Conhecemos outras tragédias dos Estados Unidos, da Argentina. Mas o grupo, esse grupo que conduz esses movimentos sociais, tipo Luta Luta, Mãe de Janeiro, Associação, a gente não quer saber quantos vão... a nossa retaguarda, mas nós metamos a cara e vamos em frente, para tentar saber pelo menos as responsabilidades diante disso. Eu ainda continuo fazendo parte do Movimento Santa Maria do Luto à Luta, embora hoje eu faça parte da VTSM como vice-presidente. E isso foi bom ter acontecido, porque isso vem mais a unir os movimentos sociais com a VTSM, provando que a dor que nós temos pela falta dos nossos filhos, foi aquilo que nos uniu, e essa união é que está nos mantendo em pé até hoje. O trabalho todo que a gente desenvolveu todo esse tempo foi para o familiar, que foi o que perdeu, e para o sobrevivente. O governo federal, o município, o estado, botaram em diário oficial apoio aos familiares, vítimas, não sei o quê, por 5 anos. Agora passa 2 anos, já começa aquela coisa, já não tem remédio, já não tem isso, já não tem aquilo. Eu aconselho que todos procurem os órgãos da saúde, porque é uma obrigação do poder público dar esse apoio, é necessário, e se não tiver esse apoio, tem que procurar a defensoria pública, ou o advogado, ou alguém, ou a própria associação, para que haja, que faça um encaminhamento. Em questão de medicamentos e tudo, eles nunca deram nada, agora que ela entrou com uma ação na defensoria pública para tentar ganhar alguns medicamentos. No início... eu não pensei em entrar porque eu, na minha cabeça, era uns... ah, eu vou tomar mais um mês ali e já vou estar... Só que no fim foi se estendendo, daí eu tentei pelo estado, não deu, fui tentando. E aí, como agora o doutor disse, não tem previsão, porque no meu caso é um pouquinho complicado, assim, que eu fiquei com problema no pulmão. Então, eu tô
sempre em função disso, claro, tomou um remédio aqui, daqui a pouco é outro, daqui a pouco troca, não dá, dá um efeito colateral ruim ali. Nós nunca pensamos em entrar em justiça para nada, nós nunca pedimos nada para ninguém. Agora nós pedimos as medicações porque a gente achou que, né, seria uma coisa que pelo menos o governo teria que dar isso aí. Até porque está passando o tempo e nada está tá acontecendo. Feito. Então a gente nunca nada veio, foi feito. Tanto que no início, quando tentaram, veio o pessoal fazer entrevista, eu nunca quis dar nenhum tipo de entrevista para ninguém. Eles perguntaram, tu vai querer entrar com alguma ação, tu tá buscando alguma coisa financeira? Eu nunca pensei nisso aí, nem no início e nem pensei agora, tanto que a gente nem entrou com advogado, nem nada, né? Só que eu acho que, de uns tempos pra cá, eu mudei um pouco a questão do dinheiro, da parte financeira, não seria em questão de vou pegar e vou tirar o dinheiro de alguém pra uso próprio. Não, até porque eu nem sei de onde é que vai vir esse dinheiro, se vai vir das pessoas que ocasionaram isso, ou se vai vir do governo, ou... E o governo é nada mais que a gente que paga também, esse dinheiro vai, um dinheiro que voltaria para nós, bem dizer. Mas é questão de dar uma qualidade de vida para ela melhor ainda. Tá faltando certo tipo de acolha, de acolhimento, melhor te dizendo. Porque tem muitos ainda que são discriminados. Um exemplo mais prático, assim, ó, na disputa de uma vaga por serviço. Então, no momento que o cara, de repente, passou uma etapa, duas, no momento que ele coloca que é um sobrevivente da tragédia da Kiss, em seguida, as pessoas arrumam um meio de eliminar, tirar esse cara da concorrência pelo seguinte: falta a sensibilização dessas pessoas, desses empresários, que em acolher essas pessoas e dar uma oportunidade. Porque a sensação que dá é que foram 242 pessoas que morreram, não sei quantas pessoas que estão na mesma situação que eu, ou às vezes não, até pior ou melhor, mais os pais, e foi tudo em vão. Sou uma recém-formada que não consigo, que quando vou para alguma entrevista de trabalho ou tentar com algum colega ou alguma pessoa para abrir um escritório, para uma assessoria jurídica, quando a pessoa já me conhece, sabe que eu tenho envolvimento direto com a Kiss, já me descartam educadamente, dizem que eu sou uma ótima pessoa, que eu sempre fui muito responsável durante a graduação e que eu vou dar muita sorte na vida e que Deus há de me ajudar, que com todo esse fardo que eu tenho que carregar, mas que eu vou achar meu espaço. E comigo as pessoas têm medo, né? Porque está todo mundo iniciando sua carreira. O que que acontece? Sabem que nós pais temos essa animosidade contra o Ministério Público, com a Justiça, e ninguém está querendo colocar a sua cara a tapa, né? Para ver o que que vai dar, né? Porque eu sou uma pessoa que estou diretamente ligada, né? Eu larguei a minha vida profissional e me dediquei totalmente a essa busca por justiça. E só assim um dia talvez a gente tenha um sossego maior, né? Porque a dor e a saudade que nós sentimos da nossa filha e dos outros filhos, isso aí não vai passar. O que está ruim para todos os pais e que eu converso, e a gente conversa com muita gente, é que essa impunidade e essa falta de respeito que está nos... Isso está nos aniquilando. A saudade nos aniquila e nós vamos seguir com ela todos os dias da nossa vida. Mas isso a gente vai ter que lidar. O que está difícil da gente lidar é com a impunidade, é com a indiferença. E eu sinto muito isso em Santa Maria. Sinto muito isso. Até tem pessoas que dizem, ainda tu tá assim. Eu digo, tem tempo. Tem tempo para ter, me diz o tempo de ter um luto. A gente ouve até críticas, às vezes, de pessoas, tipo, ah, isso aí já foi. Quantas vezes na rua, esses tempos, a gente estava sentado ali na tenda que tem da associação, passou um grupo olhando e disse, ah, pelo amor de Deus, vão descansar, vão para casa, vocês ainda aí nessa função, já passou. Então, isso são comentários que assim, deixam nós pais assim, muito tristes, porque eu acho que a nós pais cabe qualquer sentimento. E respeito cada pai no seu sentimento e no seu modo de agir. Eu acho que isso está nos fazendo sofrer mais. Eu sinto como se eu não pertencesse a essa sociedade mais. A gente não sabe, eu acho que não está escrito em algum lugar que a dor da perda de um filho ela tem prazo de validade. Isso aí deixa a gente mais machucado ainda. Que eles não
não tem o que estar passando pelo nosso sofrimento de hoje tentar provar o que é a coisa mais óbvia, que era que aquela casa não podia estar funcionando, que sempre teve irregular e que se aquilo lá não tivesse funcionado, nossas filhas estariam aqui. Vão viver a vida de vocês e deixar Santa Maria ser feliz, não sei o quê. Então, sabe, as pessoas não têm ideia do que a gente vive, do que a gente passou. Até hoje surgiu uma coisa assim muito interessante, que nós estávamos, eu e a Wanda, estávamos na vigília, e passou uma senhora, disse, posso dar um abraço nessas mães? E eu passava aqui, dava bom dia para vocês, assinava o livro de presença, me sensibilizava e ia embora. Até que um dia eu cheguei e abracei uma mãe, e ela foi o melhor abraço do mundo. Aí vem alguém do setor público, do serviço público, dizendo que vai fechar, a barraca não pode mais funcionar, vai ter que tirar a barraca de lá porque a licença venceu. É sórdido, é algo que choca até a pessoa mais leiga do coisa. Como? Então, que exemplo que nós vamos dar? Eu só posso elogiar a Nilda Gomes, de Cromanhão, quando disse que precisamos fazer algo pelos nossos filhos. Eu não vou ter mais meu filho de volta, ela não vai ter o filho dela de volta, mas a partida deles não pode ter sido em vão. Tem que deixar algo ao futuro. Então, isso que é o que mais choca, essas tentativas, depois de 2 anos, de tentar esquecer. Então, nós não podemos esquecer. Nós não vamos esquecer. Nunca. Eu não botei minha filha no mundo para ser de safári. Os sonhos, o que ela tinha, o futuro que ela almejava, não pode terminar assim, não, dessa forma. Esquecer, não. Tudo que nós pudermos fazer para que isso sirva de alguma coisa, que salve vidas, que de alguma forma crie uma conscientização, que de alguma forma as pessoas entendam que isso não pode ocorrer e pode ocorrer novamente pelo esquecimento. E aí fico pensando, meu Deus, o que ela estaria fazendo hoje? Ela tinha tantos sonhos, ela teria passado na universidade, teria, né? Então, uma coisa que eu jamais vou saber. Esse sentimento, eu acho que para todos os pais e mães que eu converso e que eu tenho, acho que isso é o que mais nos faz sofrer. Além da saudade, é ver a falta de consideração com o que houve e consideração em todos os sentidos. Foi tirado os sonhos, foi tirado principalmente sonhos dela foi tirado. Então a gente só pede que nos respeite. Eu sempre coloco muito uma frase: quando a sociedade se cala, a impunidade ganha voz. Eu só estou pedindo o meu direito como cidadão, que é de querer uma resposta dessa tragédia. É só isso, é isso que a gente quer. E que é um direito nosso, direito à vida, você criar teu filho num espaço de segurança, né? Eu lembro, a maioria dos pais fala, como é que meu filho levava lá na frente da boate, descia do carro, dava 4 horas da manhã, pegava. O teu medo era que viesse alguém, atropelasse, roubasse o cara. Mas o medo nosso estava lá dentro, que a gente não sabia, estava dentro da boate, né? E ainda você escutar algumas pessoas falar assim, ó, por que eles estavam lá? Pelo amor de Deus, cara. Eles estavam lá porque eles são gente, são adolescentes. E quando a gente fala com os outros pais, nós não temos pais. O que nós gostaríamos é uma coisa muito simples. É ter a paz que vem da justiça e que isso sirva para alguém. Que sirva para o futuro, que sirva que os nossos filhos não tenham sido levados em vão. A gente não está lutando só por nós. A gente está lutando por outros filhos e até por uma outra geração e até pelas nossas filhas que ficaram, que isso não é uma espécie de, talvez usasse mal a palavra, vingança pelo que aconteceu ou coisa assim, não. Que nós queremos que essa luta continue, que venha a justiça efetiva e que as pessoas se preocupem com a prevenção, que isso é para os nossos filhos e para a nossa futura geração. A cada mês, a cada dia, a cada vez que a justiça não é feita, a cada vez que isso ocorre, a cada declaração, a cada situação
quem que percebe, é algo que machuca muito. Todo mundo dizia assim no início, esse caso vai fazer a diferença, a morte da tua filha e dos outros vai mudar a sociedade, vai prevenir a morte de muita gente. E eu não vejo mais isso. Eu tenho outra filha que está quase na idade de começar a sair e eu sinto que essa impunidade vai continuar e que vai ser perigoso para ela também. E já estou sofrendo antecipadamente, entendeu? Por sentir que as coisas não andam como era para ter sido. E ninguém está fazendo nada. E temos que nos comportar como se fôssemos pessoas tranquilas, calmas, temos que seguir a lei. Eu pergunto, é a lei, mas o que é acima da lei é o direito. Sem o direito, a lei não serve para nada. O direito de vida, o direito da preservação da vida, da qualidade da vida, que é o nosso direito de cidadão em qualquer lugar do mundo. Se essa justiça fosse feita, a dor certamente é a mesma, mas a paz é melhor. Não é ato vingativo, jamais. Ninguém quer vingança, mas a gente quer que a justiça seja feita. Como é que se pode não abrir os olhos e falar, poxa vida, eu preciso dar uma resposta à sociedade? Uma coisa bem clara, nós não queremos condenar ninguém, até por uma justiça aos nossos filhos. Condenar indistintamente, não queremos. Mas também não queremos que sejam inocentados a priori. Que se prossiga, e os inocentes serão inocentes, e os culpados serão culpados. E dentro dos seus graus de culpa. É isso que a lei força, essa força da lei é para isso. Claro que é uma coisa meio clichê, mas a gente aprende a valorizar muito coisas que às vezes a gente não dava bola antes, sabe? As coisas muito simples, assim. Eu lembro que logo depois que eu saí do hospital, que eu tinha muito medo, muitas coisas assim, que a primeira vez que eu andei no elevador sozinha foi, nossa, coisas que eu fazia antes sem nem dar bola, né? Era uma coisa automática. Então são pequenas coisas assim que para nós, no caso, são conquistas, assim, sabe? Que para os outros, às vezes, pode parecer, ai, bobagem, mas para nós já são... Então, são muitas coisas. Volta e meia, eu sei que ela tem medo de muitas coisas, mas eu digo, vamos lá fazer aquilo ali, vamos tentar, né? Se dá para... Ele me encoraja bastante. Vamos tentar fazer aquilo ali, porque qual é o sentido? Se não for aproveitar, se não for continuar, tentar fazer pelo menos o próximo do que a gente fazia... Então... Muitas coisas eu acabo fazendo... Por ele, claro que depois eu agradeço, mas eu acho que se não fosse ele e a minha filha, eu acho que eu ficaria só em casa a partir de então. A gente conhecendo bem agora as causas de uma tragédia, que todas são evitáveis. Isso não sou eu que estou dizendo, são especialistas do mundo, especialistas do Brasil. Tragédias não são acidentes. Tragédias podem ser evitadas. Todas, sem exceção. Existem dois pesos aí, duas coisas que acontecem. É a ganância e a má gestão. Tanto a ganância como a má gestão, ou uma ou as duas, fazem uma tragédia ocorrer. Essa falta que existe no poder público de punir, de assumir, não importa, assuma seu erro. Isso, independente da punição que ele vai ter, ou que não, nem tenha punição, que seja afastado por um tempo, tal. Isso é que vai trazer para quem ouvir isso, puxa vida, eu não posso falhar. Eu não posso, como empresário, falhar porque ele reconheceu e vou ser punido, no mínimo por receio. Porque o ganancioso, ele não vai deixar de ser ganancioso, mas ele vai ter receio. É isso que cria, para isso que existe a lei. A lei devia ser feita antes, prevenida, e depois a punição para que não volte a acontecer. Esse que é o processo da lei. Esse que é o processo da força da lei. Não existe outra coisa. É isso que nós precisamos. Então, a preocupação está em que a gente consiga trazer justiça, de fato, plena. Justiça plena é algo que importantíssimo dentro da justiça. Em casos de grande gravidade, de grande impacto social, existe um termo chamado justiça plena.
em que a transparência e que tudo que é feito em volta disso sirva de exemplos para que não volte a ocorrer. Bom, passados esses 2 anos, eu acho que, apesar das dificuldades que a gente se mantém, né, junto, unido, e acho que as pessoas deviam aproveitar mais a vida, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. Santa Maria deve e deveria ser o exemplo do país e o exemplo mundial de uma situação igual a essa. E eu acho que Santa Maria, sempre achei, sempre lutei por isso, teria que ser a capital da prevenção. Os pais de Cromagnon, com todo o esforço que eles fazem, eles já denunciaram centenas de casas irregulares. E 60% delas foram fechadas. Quantas, nós nunca vamos saber, mas quantas poderiam ter ocorrido em outros Cromagnons? Outros. Não ocorreram, nunca vamos saber, mas com certeza a prevenção é fechar lugar irregular. E que a sensação de injustiça é uma dor muito terrível para cada pai. Eu fico chocado e até envergonhado quando eu falo com os pais de Cromagnon e com os pais de Seixo, que eles não acreditam. Ou acham assim, vocês não estão fazendo nada? Não, estamos... Você percebe que é uma tentativa de esquecer. E no documentário, está bem claro, não podemos esquecer. Desde o princípio, na nossa primeira entrevista, eu já comentei que poderia haver um grande esquecimento. E está aí o grande esquecimento. O esquecimento é assim. Em Esteixo foi uma pirotecnia. Da mesma forma como Santa Maria. Cromagnon também foi. Então, as pessoas acabam esquecendo isso. Acabam esquecendo o que provoca uma tragédia, as condições inseguras. E isso, daqui a alguns anos, a questão não é se vai acontecer. A palavra se não existe. É quando vai acontecer. Nós não sabemos quando, não dá para saber. Mas que vai acontecer, se nada for feito. Se não tiver um exemplo claro do que aconteceu em Santa Maria, que foi feito de uma forma transparente, quem, todos os culpados, nos seus diversos graus. Porque a justiça ainda está no ar e dá aquela sensação da impunidade. E isso é difícil, é ruim para a gente poder viver isso e ter paz. Vamos ter um pouco de hombridade, vamos ter um pouco de honestidade, um pouco mais de decência humana. Vamos falar, olha, era atribuição, eu não fiz, ou isso. Assumir um pouco mais a responsabilidade com a sociedade, que é quem a sociedade que paga para que isso seja feito. E tem uma frase do pessoal especialista em prevenção que me chama muita atenção, que é assim, enquanto houver pessoas que morrem porque poderiam ser evitadas, essas mortes poderiam ser evitadas, ele fala, nós não fizemos o suficiente. Então, eu acho que se a gente batalhar nisso, eu não estou pensando nem em outra grande tragédia, pequenas tragédias, situações de injustiça no Brasil, nós temos que levar isso. Então, talvez seja essa a resposta que eu queira dar para o meu filho, esteja onde estiver, da forma que ele estiver. E honesto como ele sempre foi. É só isso que eu quero. É só isso que eu quero. Eu quero uma Santa Maria que daqui 10 anos, quando a minha outra filha for
se divertir numa boate, ela possa voltar para casa. Sim, o jovem tem que se divertir, o jovem tem que brincar, ele tem que namorar, ele tem que fazer tudo que tem direito a fazer com segurança, né, com tranquilidade. Os pais têm o direito de deixar os jovens brincar e ficarem sossegados em casa com respeito à segurança desses jovens. Para que nunca mais isso aconteça, para que nunca mais se repita algo semelhante em todo mundo. Eu não gosto de chorar perto das pessoas, sabe? Tipo, não gosto de estar demonstrando isso, assim, perto da minha família, perto da minha tia, então... Até eu... Faz muito tempo, assim, que eu não falava sobre isso dessa forma, sabe? E ao mesmo tempo que dói a gente falar, ao mesmo tempo eu sinto que é algo necessário e me dá até um alívio, sabe? Eu acho que vai ter o tempo que eu vou me mostrar, vou sair, mas eu acho que é cedo ainda. Eu já sinto prazer em me maquiar, me arrumar, sabe? Me vestir bem. E no início, logo depois que eu saí do hospital principalmente, sabe? Até voltar pra Santa Maria, não tinha muita vontade de me arrumar. Mas agora tá tranquilo. Eu já nem dou bola, sabe? Eu fiquei melhor. Aliás, isso é dito pro jeito da minha casa. Que eu fiquei melhor. Fiquei mais... mais coração. Muito mais solidário. Muito mais sensível. Eu não sei se foi por causa da tragédia, mas é possível que tenha sido. De ver o mundo de outra forma. Eu acho que é aquela coisa, né, que tu aprende a valorizar mais a vida. Eu acho que eu amadureci bastante. Porque a minha família, assim, e várias pessoas acharam que eu não ia reagir desse jeito. Porque é uma volta por cima que a gente tá dando, né? Valorizo mais algumas coisas e não dou a mínima bola para outras. Não tem como ficar imune.